E aí, empreendedor, tudo bem? Eu sou Ricardo Matsumoto, estou aqui para falar sobre um bordão tão conhecido por todas as pessoas, por quase todos os brasileiros. Não é o patrão que paga o seu salário, e sim o cliente. Tá, que óbvio isso, é muito óbvio, Ricardo. Lógico que é. Eu estou falando essa frase por quê? Porque eu quero distinguir as pessoas. Quero distinguir aqueles colaboradores. Toda empresa tem aquele colaborador que fala essa frase, mas ele só fala, né? Ele vai, busca suas metas, ele atinge a meta, o vendedor atinge a meta e para. Por quê? Porque ele não quer superar a meta. Então, como ele entende isso? Que o cliente, não, ele sempre está pensando no dele, no eu, se a próxima meta eu vou conseguir, eu vou parar de fazer resultados para o próximo mês, para o próximo período de meta, eu consegui atingir ela. Então, a mente empreendedora realmente entende que quem paga o salário é o cliente e não o patrão. Ele sempre está buscando novos clientes, ele está sempre buscando a sua meta, não a meta da empresa, a sua meta. Ele está sempre buscando superação, ele está sempre buscando um grande resultado para provar para ele mesmo que ele realmente é capaz. Essa é a diferença das pessoas que são colaboradoras e possuem uma mente empreendedora. Se isso fez sentido para você, se você é um colaborador e você acha que não é empreendedor porque você está de carteira assinada, saiba que lá na frente as chances são grandes que você continue como colaborador de uma empresa. Se você realmente entende a diferença de uma mente empreendedora e você busca, mesmo estando de carteira assinada, você busca os seus clientes, você busca o seu resultado, você busca ser algo na vida e não ter um resultado, mas sim ser algo na vida que te dê o resultado esperado, aí sim, tudo começa a mudar na sua vida. Então é isso aí, hein? Se faz sentido, curta a minha página, comente, deixe seu recado, deixe o seu conhecimento, o que você acha disso e junte-se a esse mundo de empreendedores. Te vejo amanhã no próximo vídeo.